Olha, hoje o vídeo tá bem diferente, como vocês podem ver. Eu não estou dirigindo, hoje eu estou com a motorista lindíssima, minha sobrinha Ana Paula, e a mãe dela, minha cunhada Cristina, maravilhosa. Gente, elas são minhas fãs número um. Ó, quando eu comecei um canal, essa daqui deu mó força pra mim no início, ó. Ia lá, assistia, curtia, comentava. Eu só tinha dois seguidores. Ela e minha, acho que minha outra amiga de Campinas. E só. É verdade. Eu tô em São Paulo, tô no Brasil, gente. Tô no Brasil. Enganei todo mundo. O pessoal tudo achando que eu ia pra Itália, mas eu vim pro Brasil. E eu deixei uma caixinha lá no Instagram perguntando se vocês queriam vídeos aqui no Brasil. Todo mundo falou o que que é. Então a gente tá indo agora pro shopping. Qual shopping? O Anália Franco. Estamos indo pro shopping Anália Franco. Vou mostrar tudo pra vocês. Tudo que eu achar de interessante. Vou comprar algumas coisas também que eu tô precisando. Então, como sempre, fique até o final para ver tudo que eu comprei, o quanto eu paguei e, claro, vou fazer aquela comparação de preço básica entre Brasil e Estados Unidos. Ai, eu tô ansiosa por isso. Então, bora lá. Ó, pessoal, eu tô aqui numa loja de produtos para cabelos e aí o que que eu achei? O nosso queridinho Joico K-Pack. Só que aqui eu tô assim, passada com o preço. Olha, o shampoo que lá a gente paga 10 dólares. Tá 169 o shampoo e o condicionador. O pequeno, né? E lá o grande de 1 litro, que a gente paga 20 dólares. Agora, eu tava tentando ver o preço do creminho assim, ó, do reconstrutor da K-Pack, só que não tá dando pra ver daqui. Mas geralmente eles são mais caros. E aí a minha sobrinha tava falando que essa linha aqui, da Youth Lock, ó, o shampoo tá $289,99. E nos Estados Unidos é 10 dólares. Gente, não, é muito surreal. Assim, eu tô passada, chocada. Ó, isso aqui também a gente acha na TJ Maxx por mais ou menos 10, 12 dólares. Aqui tá 100 dólares. 100 dólares? Não, 100 reais, 100 né? Reais. Nossa, louca, né? 99,99. 100 reais. Ai, gente, não. Se eu morasse no Brasil com o salário que eu ganhava, de jeito nenhum. Muito, muito caro. Meu Deus do céu. Olha, esse aqui até que tá com preço bom. Esse daqui não tem mais nos Estados Unidos, pessoal. Às vezes a gente acha na Amazon, mas esse aqui até que tá com preço bom. E ele é tão bom, ele é tão cheiroso, né, Paulinha? É super cheiroso. Ó, uma coisa que uma vez o Ives levou pra mim e eu não gostei foi isso aqui, ó. Esse negócio da Trust. Uso obrigatório. Nossa, eu não gostei, deixou meu cabelo horroroso. Vocês já usaram? Esse uso obrigatório? Quando eu ficava com o cabelo bem loiro. Agora com o cabelo natural, ele dá uma passada. Eu não gostei do resultado dele. Ai, mas essa lojinha é muito legal, viu? É tipo uma perfumaria, né? Vende maquiagem, produtos para cabelo, muito legal. Olha, Carter's aqui. Gente, eu trouxe... Eu trouxe o presentinho dos Estados Unidos lá para as crianças. Aí o conjuntinho da Carter's, assim, 4 dólares. Olha ali, $99,90. Ai, olha só, $99,90. O negócio nos Estados Unidos que a gente paga 4, 5 dólares. Por isso que tem um monte de brasileira que vai fazer enxoval. Eu falei, a minha amiga tá com muita vontade, a de Campinas, sabe? De fazer o enxoval dela lá, em Orlando. Não, esse lançamento da Xuxa, não gostei. Essa bolsinha? Uma chuteira. Ah, uma chuteira? Não. Nossa, e essa bolsinha só? 790? Aham. Meu Deus. Essa mala ela ficou do lapidão. Depois eles mudaram agora novamente. Ai, que lindo. Essa mala ela tá 3 mil e pouco nessa onda. É, vai 3 mil. E a bolsa? Ah, ela tá com preço bem alto aqui, ó. 2.800. Ai, que linda por dentro, nossa, olha, 1600. Vermelha. 1.600. Nossa, é um kit lindíssimo, Cristina, esse. Pra viajar. Nossa, é maravilhoso. Não é? Quanto a bolsa? 1.600. Mas os dois não chega, vai dar 4 mil e poucos. Né? É. O conjunto, né? Lindo, lindo. Essa tá 1.600 a mala. Ah, é aqui, ó. Ah, eles estão com uma gracinha, olha. Eu adoro esses intervenções. Não é? Deixa eu ver. Sabe? Ai, que lindinho. Olha que gracinha. O cadarço eu gosto, entendeu? 870. Nossa, tá tudo bem, velho. Não é linda?
Todas são lindas. Olha só esse detalhe aqui dessa bolsa, que lindo. Agora a gente deu uma paradinha aqui numa loja de sapatos, porque eu preciso muito comprar sandalinha, sabe? Porque eu detesto as sandalinhas dos Estados Unidos. E a gente entrou numa loja aqui, o nome da loja é Pegada, né? Pegada. Gente, mas tem tanta sandalinha linda e confortável, deixa eu mostrar algumas pra vocês. Olha, a gente não acha essas coisas bonitinhas lá, Paulinha. Não acha, assim. Acha os negócios tão feio. E essa daqui é confortável. Confortável. É. Olha essa pretinha, que linda. Nossa, que levinha essa. Parece que é um mesmo. Parece que é pesada, mas ela é super levinha. Que graça. Eu gostei também desse tênisinho aqui. Ele tá R$239. Agora eu vou levar vocês comigo aqui na loja Zara do Shopping Anália Franco, aqui de São Paulo. Eu vou ter que fazer um voiceover, gente, porque a música tava muito alta e eu fiquei preocupada de dar direitos autorais no vídeo. Então, para evitar isso, vou fazer voiceover. Espero que vocês me entendam. Eu confesso que nos Estados Unidos eu não costumo comprar da Zara. Geralmente eu gosto mais da H&M. Mas aqui no Brasil eu tô achando a Zara com umas peças um pouquinho mais diferentes, mais coloridas. Talvez seja por conta da estação, né? Que agora aqui no Brasil a gente tá entrando aí na primavera-verão. Então eu acredito que seja por conta disso. Mas em relação a preços, realmente me assustou. Estou porque os preços estão iguais aos preços dos Estados Unidos. E eu digo que me assustou porque se a gente for comparar o salário que a gente ganha nos Estados Unidos com o salário mínimo do Brasil, realmente assim a diferença é gigantesca. Mas e você? Conta aqui para mim nos comentários o que você acha dessa diferença de preço entre Brasil e Estados Unidos. Cristina, você gosta de amarelo? Amo. Gosta? Amo. Esse vestido amarelo tá bonito. Tá bonito, né? Gosto muito. Nossa, gente, eu gostei também desse vestido. Eu acho que eu vou provar ele. Eu também acho que você deveria provar, Paulinha. Mãe, ele tá lindíssimo. Alegre, né? É, alegre. Um decote V que valoriza. Cintinho. Entendi. Assim, furado. Uhum. Esse eu gostei. Eu achei. Eu também gostei dele. Eu acho que isso vai ficar muito bonito em você, Paulinha. E se você também já me acompanha há algum tempo, você sabe que eu gosto mais de peças funcionais que se combinam, tons neutros. Então, assim, eu vejo essas coisas muito coloridas, como, por exemplo, esse shortinho. Eu gostei muito dele, eu achei ele muito bonitinho. Mas é algo que eu não usaria muito, digamos assim. Por exemplo, esse vestido eu achei muito bonito também, com a mesma estampa do shortinho. Porém, é algo muito sazonal, né? Que você só usa algumas ocasiões, em certa época do ano. Quer dizer, no Brasil até dá pra usar mais tempo, porque aqui não faz tão frio como nos Estados Unidos. Por exemplo, eu já gostaria de uma peça assim, nesse estilo. Né? Tom neutro, eu acho que combina com mais coisas e eu poderia também usar até em outras estações, como outono. Inverno, eu acho que o tecido ainda é muito fininho, mas tem muita opção, tem muita roupa bonita. Eu também achei esse vestido verde muito bonitinho, ele é um verde estilo militar, ele é um tecido até mais grossinho. Já achei aqui também camisa que eu adoro, porém, gente, cara, eu acho que pro padrão brasileiro tá caro, porque tá o mesmo preço dos Estados Unidos, mas é linda. Tecido maravilhoso. Olha, gente, não é só os americanos que estão doidos pelo Natal. Aqui no Brasil também. Olha que loja linda que eu achei aqui. Olha a árvore de Natal. Lindíssima. Tem a Mickey e o Minnie. Gente, já estão preparados aqui, viu, para o Natal. Agora, quando eu voltar para os Estados Unidos, eu vou começar a focar também, gente, no Natal, né? Porque já tá aí. Ai, que coisa linda. Olha que bonitinha essa mini árvore. Cristina, eu gostei da mini árvore aqui, ó. Que bonitinha, pequenininha. Oi? Eu gostei da mini árvore. Ai, linda. Não é bonitinha? E lá dentro tem muita coisa bonita também. Ai, que linda. Olha essa com Mickey. Ai, gente, quanta coisa fofa. Olha a árvore de Natal ali, rosa. Ai, gente, que loja linda.
Meu Deus do céu! Agora nós estamos aqui na loja Renner e eu tô notando, gente, aqui no Brasil o pessoal tá usando muita saia. Saia midi, saia comprida e muito linho também. Isso é uma tendência que já vem já do verão dos Estados Unidos, onde o pessoal tava usando muito linho. Mas assim, lá nos Estados Unidos, não tava usando saias. Saias compridas, saias midis. Nossa, que lindo, gente. Olha isso aqui, a cara do Brasil. R$159. Ai, que lindo. Ah, esse aqui já é mais discreto. Que bonitinho, é uma arara. Que interessante. Ai, gente, que gracinha. Bem a cara do Brasil, né? Mas eu fiquei interessada em comprar a saia. Fiquei muito interessada em comprar a saia comprida, não midi. Midi pra mim não dá certo, porque eu acho que corta minhas pernas. Mas a midi eu acho que eu ia gostar. Olha isso aqui. For passar o verão em Salvador, esse vestido tá ótimo. O verão em Salvador. Assim, ó, quero uma saia assim. Mais assim, rodada, sabe? Eu acho que ia ficar legal. Deixa eu ver essa daqui quanto tá. Essa tá R$179. É, os preços estão esses, viu, gente? Em tudo que é lugar. É isso os preços. Ah, aqui tem mais vestidinho colorido da cara do Brasil. Ah, eu achei muito interessante esses vestidinhos, viu? Não usaria, mas achei interessante. Ai, perdi minha cunhada agora. Deixa eu ver se eu acho a minha cunhada, gente. Olha esse lookzinho que eu achei aqui, que bonitinho. Essa camiseta, muito bronzeada. E a saia. Olha que bonito que fica. A saia é bem... parece que é um modelinho bem assim, diferente. Mas eu não sei, essas saias com modelo assim... meio abertinho, eu acho que aparece numa toalha de mesa, sabe? Não sei. Ai, que bonito esse macacão. Ele é um... é um macacão ou vestido? Ai, não, é um vestido, gente. R$239. Bonito. Olha, honestamente, as roupas aqui são muito mais bonitas do que as roupas da onde eu moro, sabe? Eu acho. Vocês não acham? Quando vocês assistem meus vídeos, assim, deixa aí pra mim nos comentários. Eu acho. Olha esse conjunto, que lindo. Por isso que eu acabo comprando as minhas roupas na Shein, né? Porque lá nas lojas não tem muita opção. Isso aqui é a calça. R$239 é o conjunto, não, é a calça. Mas é bonito, né? O conjunto. É tipo um blazer, uma camisa, né? O top e a calça. Bem bonito. Ó, tá usando muito agora, né? Camisa cropped, assim. Eu achei uma graça essa camisa. Muita coisa de linho, muita coisa de alfaiataria. Nossa, essa calça é uma igualzinha que eu achei lá. Em qual loja? Que agora eu nem lembro. R$139. Não lembro, mas até trouxe ela pro Brasil. Não sei se foi na TJ Maxx, se foi na Ross, mas foi uma calça de linho que eu acabei pagando só tipo $15. Essa tá bem baratinho. Baratinho não, tá bem bonita. Barato não tá, tá R$179. Ai, gente, eu acho tudo caro. Meu Deus, se eu morasse no Brasil eu não ia comprar mais nada. Ia acabar andando pelada, porque eu acho tudo caro. Ah, achei minha cunhada, ela veio mostrar esse vestido aqui. Gente, olha que coisa linda. Pra passar o Natal. Que aqui é calor, né? Pra mim não dá, porque eu passo o Natal lá nos Estados Unidos, é muito frio. Ai, que linda. Nossa, essa tá linda. Quanto? Deixa eu ver. 139. Ai, ela tem uns detalhezinhos na gola. Ai, que lindo. É. Nossa, cachorro. Gostei. Muito linda. Olha que conjuntinho gostoso esse daqui pra viajar. Olha que conjuntinho gostoso pra viajar. Esse tá. Não tá? É o look. Era o look? O aerolook. Muito gostosinho.
Pessoal, em breve eu vou fazer um vídeo mostrando todas as minhas comprinhas que eu fiz aí no Brasil. Porém, hoje eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Foi um vídeo bem curtinho. Infelizmente, eu não consegui filmar muita coisa, até mesmo por questões de segurança. E foi uma viagem muito corrida, que o meu foco foi realmente visitar e aproveitar a companhia da minha família. Eu espero que vocês entendam, tá legal? Muito obrigada mesmo, de coração, por assistirem. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!